A noite caía densa sobre a zona sul de São Paulo. O céu, carregado, chorava em silêncio, e cada gota que tocava o asfalto fazia o chão sangrar lama. Naquele beco apertado entre os muros pichados da Rua das Palmeiras e a favela escondida do Capão Redondo, o cheiro de óleo queimado se misturava ao de carne podre, ferro molhado e suor esquecido. A cidade parecia ter apagado aquele lugar do mapa. No centro da cena, uma cadela jazia entre sacolas rasgadas, latas amassadas e jornais empapados. Seu corpo pequeno, antes dourado como o sol de verão, agora era uma massa encharcada, coberta de sangue seco e lama grossa. O peito subia e descia com esforço, como se cada respiração fosse arrancada à força do próprio inferno. Seus olhos estavam entreabertos, opacos, vazios de esperança. Havia algo mais profundo ali do que dor física. Era desistência. 3 filhotes encostavam-se ao seu ventre, tentando buscar o calor que já não existia. O menor tremia tanto que parecia prestes a quebrar. Sua patinha se ergueu devagar e tocou o focinho da mãe. Mamãe, por favor. Acorda. Eu tô com fome. Eu tô com medo. Sua voz era um lamento abafado, quase engolido pela tempestade. Os olhos dele, castanhos e grandes, estavam inchados, vermelhos. O segundo filhote se aproximou e lambeu o focinho da mãe com desespero. Movia a cauda de forma quase imperceptível, numa esperança frágil de que aquele gesto despertasse nela a força de sempre. Mamãe, fala comigo. Você sempre fala. Você não pode ir embora agora. A gente precisa de você. O terceiro, mais arisco, apenas recuou, deitando com as patas encolhidas sobre o peito. Não chorava. Só tremia. Seu olhar atravessava a mãe e se perdia no vazio da cidade. Um carro passou. O barulho ensurdecedor do motor seguido de uma rajada de água suja que os atingiu como uma bofetada. O filhote menor gritou e se encolheu. O segundo choramingou. A mãe não se moveu. Pessoas passavam pela calçada. Passos rápidos. Guarda-chuvas coloridos protegendo cabeças apressadas. Olhares colados em telas de celular, ou no chão, como se evitar enxergar fosse o mesmo que não ser responsável. Ei! Moço! Ajuda a gente! Por favor! Nada! Nenhum olhar. Nenhum freio. Nenhuma pausa. A cadela gemeu. Foi um som fraco, arranhado, como se sua garganta estivesse em carne viva. Um dos olhos se abriu por um instante. Lágrimas misturadas à chuva escorriam em silêncio por seu rosto deformado pela dor. Eles não vão parar. Eles nunca param. Mamãe, você sempre disse que a gente ia ficar bem. Que o mundo podia ser ruim, mas que com você, a gente estava seguro. Você mentiu. Ela não respondeu. Só chorou. O segundo filhote começou a empurrar seu corpo com um focinho. Um gesto pequeno, insistente, desesperado. Queria que ela levantasse, que dissesse que tudo ia passar, como sempre dizia. Levanta, mamãe. Levanta, por favor. Eu juro que não vou reclamar mais da comida. Só levanta. O terceiro, em silêncio, soltou um uivo fraco, quase fantasmagórico. O som ecoou pelo beco como uma prece rejeitada. Estavam sozinhos. Abandonados. A mãe abriu o olho de novo, com esforço. Um raio cortou o céu. Por um segundo, tudo se iluminou. Ela viu os rostinhos dos filhos e sentiu o peito arder de impotência. Queria dizer que os amava, mas a boca não respondia. Queria protegê-los, mas o corpo havia desistido. Foi então que um último pensamento cruzou sua mente. Um pedido sem palavras. Alguém, por favor, veja meus filhos. Eles merecem viver. E então, o silêncio. A chuva, como um véu, encobriu tudo. A madrugada se arrastava como um pesadelo sem fim.
A chuva não cessava, os trovões ecoavam por entre os becos e vielas como se a própria cidade estivesse gritando em silêncio. Os faróis distantes de carros refletiam no chão molhado como fantasmas apressados. O mundo dormia em camas secas, ignorando a tragédia que desabava naquela calçada esquecida por Deus. O filhote menor, com a barriguinha vazia colada às costelas, enfiou o focinho entre as patas da mãe. O frio entrava pela pele e queimava como fogo invisível. Tentou mamar, mas não havia mais leite, só silêncio, só o cheiro de sangue e desespero. Mamãe, você prometeu que ia cuidar da gente. Por que você tá tão quieta? Seu lamento era um sussurro sufocado entre os pingos grossos da tempestade. Ele se enroscou mais perto, tentando encontrar algum calor que ainda restasse. Mas o corpo da mãe estava gelado. Rígido. Como um cobertor molhado e morto. O segundo filhote, mais forte, empurrou a cabeça dela com o focinho, depois com as patinhas sujas. Gritava em latidos curtos e desesperados, tentando acordá-la. Levanta. Por favor, levanta. Não faz isso com a gente. Você nunca deixou a gente sozinho antes. Nada. Nenhum movimento. O focinho dela pendia para o lado, encharcado de lama, com uma linha escura escorrendo do canto da boca. O cheiro de ferro tomava o ar. O cheiro da morte. A noite caía densa sobre a zona sul de São Paulo. O céu, carregado, chorava em silêncio, e cada gota que tocava o asfalto fazia o chão sangrar lama. Naquele beco apertado entre os muros pichados da Rua das Palmeiras e a favela escondida do Capão Redondo, o cheiro de óleo queimado se misturava ao de carne podre, ferro molhado e suor esquecido. A cidade parecia ter apagado aquele lugar do mapa. No centro da cena, uma cadela jazia entre sacolas rasgadas, latas amassadas e jornais empapados. Seu corpo pequeno, antes dourado como o sol de verão, agora era uma massa encharcada, coberta de sangue seco e lama grossa. O peito subia e descia com esforço, como se cada respiração fosse arrancada à força do próprio inferno. Seus olhos estavam entreabertos, opacos, vazios de esperança. Havia algo mais profundo ali do que dor física. Era desistência. 3 filhotes encostavam-se ao seu ventre, tentando buscar o calor que já não existia. O menor tremia tanto que parecia prestes a quebrar. Sua patinha se ergueu devagar e tocou o focinho da mãe. Mamãe, por favor. Acorda. Eu tô com fome. Eu tô com medo. Sua voz era um lamento abafado, quase engolido pela tempestade. Os olhos dele, castanhos e grandes, estavam inchados, vermelhos. O segundo filhote se aproximou e lambeu o focinho da mãe com desespero. Movia a cauda de forma quase imperceptível, numa esperança frágil de que aquele gesto despertasse nela a força de sempre. Mamãe, fala comigo. Você sempre fala. Você não pode ir embora agora. A gente precisa de você. O terceiro, mais arisco, apenas recuou, deitando com as patas encolhidas sobre o peito. Não chorava. Só tremia. Seu olhar atravessava a mãe e se perdia no vazio da cidade. Um carro passou. O barulho ensurdecedor do motor seguido de uma rajada de água suja que os atingiu como uma bofetada. O filhote menor gritou e se encolheu. O segundo choramingou. A mãe não se moveu. Pessoas passavam pela calçada. Passos rápidos. Guarda-chuvas coloridos protegendo cabeças apressadas. Olhares colados em telas de celular, ou no chão, como se evitar enxergar fosse o mesmo que não ser responsável. Ei! Moço! Ajuda a gente! Por favor! Nada! Nenhum olhar. Nenhum freio. Nenhuma pausa. A cadela gemeu. Foi um som fraco, arranhado, como se sua garganta estivesse em carne viva. Um dos olhos se abriu por um instante. Lágrimas misturadas à chuva escorriam em silêncio por seu rosto deformado pela dor. Eles não vão parar.
Eles nunca param. Mamãe, você sempre disse que a gente ia ficar bem. Que o mundo podia ser ruim, mas que com você, a gente estava seguro. Você mentiu. Ela não respondeu. Só chorou. O segundo filhote começou a empurrar seu corpo com um focinho. Um gesto pequeno, insistente, desesperado. Queria que ela levantasse, que dissesse que tudo ia passar, como sempre dizia. Levanta, mamãe. Levanta, por favor. Eu juro que não vou reclamar mais da comida. Só levanta. O terceiro, em silêncio, soltou um uivo fraco, quase fantasmagórico. O som ecoou pelo beco como uma prece rejeitada. Estavam sozinhos. Abandonados. A mãe abriu o olho de novo, com esforço. Um raio cortou o céu. Por um segundo, tudo se iluminou. Ela viu os rostinhos dos filhos e sentiu o peito arder de impotência. Queria dizer que os amava, mas a boca não respondia. Queria protegê-los, mas o corpo havia desistido. Foi então que um último pensamento cruzou sua mente. Um pedido sem palavras. Alguém, por favor, veja meus filhos. Eles merecem viver. E então, o silêncio. A chuva, como um véu, encobriu tudo. A madrugada se arrastava como um pesadelo sem fim. A chuva não cessava, os trovões ecoavam por entre os becos e vielas como se a própria cidade estivesse gritando em silêncio. Os faróis distantes de carros refletiam no chão molhado como fantasmas apressados. O mundo dormia em camas secas, ignorando a tragédia que desabava naquela calçada esquecida por Deus. O filhote menor, com a barriguinha vazia colada às costelas, enfiou o focinho entre as patas da mãe. O frio entrava pela pele e queimava como fogo invisível. Tentou mamar, mas não havia mais leite, só silêncio, só o cheiro de sangue e desespero. Mamãe, você prometeu que ia cuidar da gente. Por que você tá tão quieta? Seu lamento era um sussurro sufocado entre os pingos grossos da tempestade. Ele se enroscou mais perto, tentando encontrar algum calor que ainda restasse. Mas o corpo da mãe estava gelado. Rígido. Como um cobertor molhado e morto. O segundo filhote, mais forte, empurrou a cabeça dela com o focinho, depois com as patinhas sujas. Gritava em latidos curtos e desesperados, tentando acordá-la. Levanta. Por favor, levanta. Não faz isso com a gente. Você nunca deixou a gente sozinho antes. Nada. Nenhum movimento. O focinho dela pendia para o lado, encharcado de lama, com uma linha escura escorrendo do canto da boca. O cheiro de ferro tomava o ar. O cheiro da morte. A noite caía densa sobre a zona sul de São Paulo. O céu, carregado, chorava em silêncio, e cada gota que tocava o asfalto fazia o chão sangrar lama. Naquele beco apertado entre os muros pichados da Rua das Palmeiras e a favela escondida do Capão Redondo, o cheiro de óleo queimado se misturava ao de carne podre, ferro molhado e suor esquecido. A cidade parecia ter apagado aquele lugar do mapa. No centro da cena, uma cadela jazia entre sacolas rasgadas, latas amassadas e jornais empapados. Seu corpo pequeno, antes dourado como o sol de verão, agora era uma massa encharcada, coberta de sangue seco e lama grossa. O peito subia e descia com esforço, como se cada respiração fosse arrancada à força do próprio inferno. Seus olhos estavam entreabertos, opacos, vazios de esperança. Havia algo mais profundo ali do que dor física. Era desistência. 3 filhotes encostavam-se ao seu ventre, tentando buscar o calor que já não existia. O menor tremia tanto que parecia prestes a quebrar. Sua patinha se ergueu devagar e tocou o focinho da mãe. Mamãe, por favor. Acorda. Eu tô com fome. Eu tô com medo. Sua voz era um lamento abafado, quase engolido pela tempestade. Os olhos dele, castanhos e grandes, estavam inchados, vermelhos.
O segundo filhote se aproximou e lambeu o focinho da mãe com desespero. Movia a cauda de forma quase imperceptível, numa esperança frágil de que aquele gesto despertasse nela a força de sempre. Mamãe, fala comigo. Você sempre fala. Você não pode ir embora agora. A gente precisa de você. O terceiro, mais arisco, apenas recuou, deitando com as patas encolhidas sobre o peito. Não chorava. Só tremia. Seu olhar atravessava a mãe e se perdia no vazio da cidade. Um carro passou. O barulho ensurdecedor do motor seguido de uma rajada de água suja que os atingiu como uma bofetada. O filhote menor gritou e se encolheu. O segundo choramingou. A mãe não se moveu. Pessoas passavam pela calçada. Passos rápidos. Guarda-chuvas coloridos protegendo cabeças apressadas. Olhares colados em telas de celular, ou no chão, como se evitar enxergar fosse o mesmo que não ser responsável. Ei! Moço! Ajuda a gente! Por favor! Nada. Nenhum olhar. Nenhum freio. Nenhuma pausa. A cadela gemeu. Foi um som fraco, arranhado, como se sua garganta estivesse em carne viva. Um dos olhos se abriu por um instante. Lágrimas misturadas à chuva escorriam em silêncio por seu rosto deformado pela dor. Eles não vão parar. Eles nunca param. Mamãe, você sempre disse que a gente ia ficar bem. Que o mundo podia ser ruim, mas que com você, a gente estava seguro. Você mentiu. Ela não respondeu. Só chorou. O segundo filhote começou a empurrar seu corpo com um focinho. Um gesto pequeno, insistente, desesperado. Queria que ela levantasse, que dissesse que tudo ia passar, como sempre dizia. Levanta, mamãe. Levanta, por favor. Eu juro que não vou reclamar mais da comida. Só levanta. O terceiro, em silêncio, soltou um uivo fraco, quase fantasmagórico. O som ecoou pelo beco como uma prece rejeitada. Estavam sozinhos. Abandonados. A mãe abriu o olho de novo, com esforço. Um raio cortou o céu. Por um segundo, tudo se iluminou. Ela viu os rostinhos dos filhos e sentiu o peito arder de impotência. Queria dizer que os amava, mas a boca não respondia. Queria protegê-los, mas o corpo havia desistido. Foi então que um último pensamento cruzou sua mente. Um pedido sem palavras. Alguém, por favor, veja meus filhos. Eles merecem viver. E então, o silêncio. A chuva, como um véu, encobriu tudo. A madrugada se arrastava como um pesadelo sem fim. A chuva não cessava, os trovões ecoavam por entre os becos e vielas como se a própria cidade estivesse gritando em silêncio. Os faróis distantes de carros refletiam no chão molhado como fantasmas apressados. O mundo dormia em camas secas, ignorando a tragédia que desabava naquela calçada esquecida por Deus. O filhote menor, com a barriguinha vazia colada às costelas, enfiou o focinho entre as patas da mãe. O frio entrava pela pele e queimava como fogo invisível. Tentou mamar, mas não havia mais leite, só silêncio, só o cheiro de sangue e desespero. Mamãe, você prometeu que ia cuidar da gente. Por que você tá tão quieta? Seu lamento era um sussurro sufocado entre os pingos grossos da tempestade. Ele se enroscou mais perto, tentando encontrar algum calor que ainda restasse. Mas o corpo da mãe estava gelado. Rígido. Como um cobertor molhado e morto. O segundo filhote, mais forte, empurrou a cabeça dela com o focinho, depois com as patinhas sujas. Gritava em latidos curtos e desesperados, tentando acordá-la. Levanta. Por favor, levanta. Não faz isso com a gente. Você nunca deixou a gente sozinho antes. Nada. Nenhum movimento. O focinho dela pendia para o lado, encharcado de lama,
com uma linha escura escorrendo do canto da boca. O cheiro de ferro tomava o ar. O cheiro da morte. A noite caía densa sobre a zona sul de São Paulo. O céu, carregado, chorava em silêncio, e cada gota que tocava o asfalto fazia o chão sangrar lama. Naquele beco apertado entre os muros pichados da Rua das Palmeiras e a favela escondida do Capão Redondo, o cheiro de óleo queimado se misturava ao de carne podre, ferro molhado e suor esquecido. A cidade parecia ter apagado aquele lugar do mapa. No centro da cena, uma cadela jazia entre sacolas rasgadas, latas amassadas e jornais empapados. Seu corpo pequeno, antes dourado como o sol de verão, agora era uma massa encharcada, coberta de sangue seco e lama grossa. O peito subia e descia com esforço, como se cada respiração fosse arrancada à força do próprio inferno. Seus olhos estavam entreabertos, opacos, vazios de esperança. Havia algo mais profundo ali do que dor física. Era desistência. 3 filhotes encostavam-se ao seu ventre, tentando buscar o calor que já não existia. O menor tremia tanto que parecia prestes a quebrar. Sua patinha se ergueu devagar e tocou o focinho da mãe. Mamãe, por favor. Acorda. Eu tô com fome. Eu tô com medo. Sua voz era um lamento abafado, quase engolido pela tempestade. Os olhos dele, castanhos e grandes, estavam inchados, vermelhos. O segundo filhote se aproximou e lambeu o focinho da mãe com desespero. Movia a cauda de forma quase imperceptível, numa esperança frágil de que aquele gesto despertasse nela a força de sempre. Mamãe, fala comigo. Você sempre fala. Você não pode ir embora agora. A gente precisa de você. O terceiro, mais arisco, apenas recuou, deitando com as patas encolhidas sobre o peito. Não chorava. Só tremia. Seu olhar atravessava a mãe e se perdia no vazio da cidade. Um carro passou. O barulho ensurdecedor do motor seguido de uma rajada de água suja que os atingiu como uma bofetada. O filhote menor gritou e se encolheu. O segundo choramingou. A mãe não se moveu. Pessoas passavam pela calçada. Passos rápidos. Guarda-chuvas coloridos protegendo cabeças apressadas. Olhares colados em telas de celular, ou no chão, como se evitar enxergar fosse o mesmo que não ser responsável. Ei! Moço! Ajuda a gente! Por favor! Nada! Nenhum olhar. Nenhum freio. Nenhuma pausa. A cadela gemeu. Foi um som fraco, arranhado, como se sua garganta estivesse em carne viva. Um dos olhos se abriu por um instante. Lágrimas misturadas à chuva escorriam em silêncio por seu rosto deformado pela dor. Eles não vão parar. Eles nunca param. Mamãe, você sempre disse que a gente ia ficar bem. Que o mundo podia ser ruim, mas que com você, a gente estava seguro. Você mentiu. Ela não respondeu. Só chorou. O segundo filhote começou a empurrar seu corpo com um focinho. Um gesto pequeno, insistente, desesperado. Queria que ela levantasse, que dissesse que tudo ia passar, como sempre dizia. Levanta, mamãe. Levanta, por favor. Eu juro que não vou reclamar mais da comida. Só levanta. O terceiro, em silêncio, soltou um uivo fraco, quase fantasmagórico. O som ecoou pelo beco como uma prece rejeitada. Estavam sozinhos. Abandonados. A mãe abriu o olho de novo, com esforço. Um raio cortou o céu. Por um segundo, tudo se iluminou. Ela viu os rostinhos dos filhos e sentiu o peito arder de impotência. Queria dizer que os amava, mas a boca não respondia. Queria protegê-los, mas o corpo havia desistido. Foi então que um último pensamento cruzou sua mente. Um pedido sem palavras. Alguém, por favor, veja meus filhos. Eles merecem viver. E então,
O silêncio. A chuva, como um véu, encobriu tudo. A madrugada se arrastava como um pesadelo sem fim. A chuva não cessava, os trovões ecoavam por entre os becos e vielas como se a própria cidade estivesse gritando em silêncio. Os faróis distantes de carros refletiam no chão molhado como fantasmas apressados. O mundo dormia em camas secas, ignorando a tragédia que desabava naquela calçada esquecida por Deus. O filhote menor, com a barriguinha vazia colada às costelas, enfiou o focinho entre as patas da mãe. O frio entrava pela pele e queimava como fogo invisível. Tentou mamar, mas não havia mais leite, só silêncio, só o cheiro de sangue e desespero. Mamãe, você prometeu que ia cuidar da gente. Por que você tá tão quieta? Seu lamento era um sussurro sufocado entre os pingos grossos da tempestade. Ele se enroscou mais perto, tentando encontrar algum calor que ainda restasse. Mas o corpo da mãe estava gelado. Rígido. Como um cobertor molhado e morto. O segundo filhote, mais forte, empurrou a cabeça dela com o focinho, depois com as patinhas sujas. Gritava em latidos curtos e desesperados, tentando acordá-la. Levanta. Por favor, levanta. Não faz isso com a gente. Você nunca deixou a gente sozinho antes. Nada. Nenhum movimento. O focinho dela pendia para o lado, encharcado de lama, com uma linha escura escorrendo do canto da boca. O cheiro de ferro tomava o ar. O cheiro da morte. A noite caía densa sobre a zona sul de São Paulo. O céu, carregado, chorava em silêncio, e cada gota que tocava o asfalto fazia o chão sangrar lama. Naquele beco apertado entre os muros pichados da Rua das Palmeiras e a favela escondida do Capão Redondo, o cheiro de óleo queimado se misturava ao de carne podre, ferro molhado e suor esquecido. A cidade parecia ter apagado aquele lugar do mapa. No centro da cena, uma cadela jazia entre sacolas rasgadas, latas amassadas e jornais empapados. Seu corpo pequeno, antes dourado como o sol de verão, agora era uma massa encharcada, coberta de sangue seco e lama grossa. O peito subia e descia com esforço, como se cada respiração fosse arrancada à força do próprio inferno. Seus olhos estavam entreabertos, opacos, vazios de esperança. Havia algo mais profundo ali do que dor física. Era desistência. 3 filhotes encostavam-se ao seu ventre, tentando buscar o calor que já não existia. O menor tremia tanto que parecia prestes a quebrar. Sua patinha se ergueu devagar e tocou o focinho da mãe. Mamãe, por favor. Acorda. Eu tô com fome. Eu tô com medo. Sua voz era um lamento abafado, quase engolido pela tempestade. Os olhos dele, castanhos e grandes, estavam inchados, vermelhos. O segundo filhote se aproximou e lambeu o focinho da mãe com desespero. Movia a cauda de forma quase imperceptível, numa esperança frágil de que aquele gesto despertasse nela a força de sempre. Mamãe, fala comigo. Você sempre fala. Você não pode ir embora agora. A gente precisa de você. O terceiro, mais arisco, apenas recuou, deitando com as patas encolhidas sobre o peito. Não chorava. Só tremia. Seu olhar atravessava a mãe e se perdia no vazio da cidade. Um carro passou. O barulho ensurdecedor do motor seguido de uma rajada de água suja que os atingiu como uma bofetada. O filhote menor gritou e se encolheu. O segundo choramingou. A mãe não se moveu. Pessoas passavam pela calçada. Passos rápidos. Guarda-chuvas coloridos protegendo cabeças apressadas. Olhares colados em telas de celular, ou no chão, como se evitar enxergar fosse o mesmo que não ser responsável. Ei! Moço! Ajuda a gente! Por favor! Nada! Nenhum olhar. Nenhum freio. Nenhuma pausa. A cadela gemeu. Foi um som fraco, arranhado, como se sua garganta estivesse em carne viva.
Um dos olhos se abriu por um instante. Lágrimas misturadas à chuva escorriam em silêncio por seu rosto deformado pela dor. Eles não vão parar. Eles nunca param. Mamãe, você sempre disse que a gente ia ficar bem. Que o mundo podia ser ruim, mas que com você, a gente estava seguro. Você mentiu. Ela não respondeu. Só chorou. O segundo filhote começou a empurrar seu corpo com um focinho. Um gesto pequeno, insistente, desesperado. Queria que ela levantasse, que dissesse que tudo ia passar, como sempre dizia. Levanta, mamãe. Levanta, por favor. Eu juro que não vou reclamar mais da comida. Só levanta. O terceiro, em silêncio, soltou um uivo fraco, quase fantasmagórico. O som ecoou pelo beco como uma prece rejeitada. Estavam sozinhos. Abandonados. A mãe abriu o olho de novo, com esforço. Um raio cortou o céu. Por um segundo, tudo se iluminou. Ela viu os rostinhos dos filhos e sentiu o peito arder de impotência. Queria dizer que os amava, mas a boca não respondia. Queria protegê-los, mas o corpo havia desistido. Foi então que um último pensamento cruzou sua mente. Um pedido sem palavras. Alguém, por favor, veja meus filhos. Eles merecem viver. E então, o silêncio. A chuva, como um véu, encobriu tudo. A madrugada se arrastava como um pesadelo sem fim. A chuva não cessava, os trovões ecoavam por entre os becos e vielas como se a própria cidade estivesse gritando em silêncio. Os faróis distantes de carros refletiam no chão molhado como fantasmas apressados. O mundo dormia em camas secas, ignorando a tragédia que desabava naquela calçada esquecida por Deus. O filhote menor, com a barriguinha vazia colada às costelas, enfiou o focinho entre as patas da mãe. O frio entrava pela pele e queimava como fogo invisível. Tentou mamar, mas não havia mais leite, só silêncio, só o cheiro de sangue e desespero. Mamãe, você prometeu que ia cuidar da gente. Por que você tá tão quieta? Seu lamento era um sussurro sufocado entre os pingos grossos da tempestade. Ele se enroscou mais perto, tentando encontrar algum calor que ainda restasse. Mas o corpo da mãe estava gelado. Rígido. Como um cobertor molhado e morto. O segundo filhote, mais forte, empurrou a cabeça dela com o focinho, depois com as patinhas sujas. Gritava em latidos curtos e desesperados, tentando acordá-la. Levanta. Por favor, levanta. Não faz isso com a gente. Você nunca deixou a gente sozinho antes. Nada. Nenhum movimento. O focinho dela pendia para o lado, encharcado de lama, com uma linha escura escorrendo do canto da boca. O cheiro de ferro tomava o ar. O cheiro da morte.